Onde hoje eu consegui mais pets virtuais VIPs? Eu tava andando em uma loja de brinquedos quando eu me deparei com isso aqui. Um pet virtual chamado Bitsy. É basicamente um pet virtual. Cada participante vai receber um e vê esse desafio em conseguir liberar os 15 pets virtuais mais rápido. Assim que eu abri o Bitsy, eu reparei que eu tava com um animalzinho virtual. Olha só, gente, é um cachorrinho. A ideia é bem simples. Eu tenho que cuidar muito bem desse meu bichinho virtual. Eu tenho que dar comida, brincar com ele, colocar ele pra dormir, limpar as necessidades que ele pode fazer. E quanto mais eu vou interagindo com o Bitsy, ele vai evoluindo até virar um Super Bitsy. E quando você consegue fazer um pet virtual virar um Super Bitsy, você libera outro pet. Não vai ser fácil fazer vários pets virarem Super Bitsy, mas eu vou conseguir. Eu tô muito feliz com o meu pet virtual e eu acho que eu vou ser um ótimo pai pra ele. E detalhe, ele cabe na palma da minha mão, ou seja, dá pra levar pra qualquer lugar. E olha só como ele é bonitinho, caramba! Meu pet já tá querendo carinho, então eu venho aqui, ó. Olha lá, ele fica feliz, mano, que legal. Que da hora, tem o movimento da caixinha também. Ó, movimenta a caixinha aqui, é onde a seta está indicando. E meu pet ficou felizão e concluído. Esse daqui é o meu Bitsy. Ele se chama Alfredo. O Alfredo precisa de cuidados, assim como todo pet. E agora eu vou alimentar ele. Nessa sessão a gente consegue clicar e dar uma comidinha pra ele. Eu sinto que o Alfredo precisa de uma companhia. Eu vou ficar fazendo carinho nele, porque assim ele vai me dar uma guloseima e eu vou conseguir mais um Bitsy. Se eu passar a mão na cabeça do meu Bitsy aqui, ó, é como se eu estivesse fazendo carinho nele. Ele tá gostando do carinho. Vou dar agora comida pra ele. Só vir na comida, clicar aqui, ó. Pronto, meu Bitsy tá comendo. Se eu for arrastando pro lado, eu consigo ver o nível de alegria do meu Bitsy. Assim que esse coração chega no topo, o meu pet sobe um nível. Tem uma outra forma de interagir com o meu Bitsy, que é basicamente mexendo na caixinha. Se eu ficar mexendo a caixinha assim, ó, o meu Bitsy começa a ficar com sono e eu coloco ele pra dormir. Pô, tá pedindo pra apertar. Ele comeu. Ó, ganhei um coraçãozinho. Gente, aquele coração significa que eu passei de fase. Já passou um tempinho e o Alfredo me deu um presentinho. É só eu passar pro lado e eu vou clicar nesse item. Que olha só, tem um peixe. Geralmente quando tem uma comida assim é porque tem um pet novo. Então vamos clicar no peixe e olha, tem outro Bitsy. Parece que é um gatinho. Ele veio. Caraca, ele tá comendo. A gente liberou um gatinho. Cada comidinha representa um animal. E peixe é a comida favorita do gatinho. E olha ele aqui, vamos brincar com ele assim agora, ó. Vai, Bitsy. Olha, ele tá digitando alguma coisa. Ai, parece que o cachorrinho tá triste. Vamos clicar nele. Ele tá com fome, aparentemente. Então vamos dar comida pro nosso cachorrinho. Toma, doguinho. Pra você. Ah, conseguimos. Parece que o cachorrinho tá evoluindo. Ele ficou vermelho. Demorou um pouquinho, mas eu consegui evoluir meu Bitsy pra nível 2. Olha só como é que ele tá diferente, galera. Ele tá grandão. Olha isso. Eu vou dar muita comida pro meu Bitsy e vou interagir muito com ele. Pra ele upar bem rápido de... Ó. Pera, você viu o coração? Olha que lindeza. Olha isso, mano. Que da hora. Olha isso, mano. Meu Bitsy virou um Super Bitsy. Bom, gente, eu já estou com bastante pets. Se eu não me engano, eu acho que eu já estou com 6 pets. Eu não sei quantos que o Enaldinho e o Biel está. Eu estou aqui dedicado cuidando de cada um deles. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E agora eu tenho que me esforçar porque não estou nem na metade ainda. Tivemos problemas técnicos com o nosso pet. Aparentemente ele fez cocô. E deslizando, a gente consegue tirar o cocô, ó. Uma camada, duas camadas, tá no lixo. E agora é só jogar o lixo fora. Colocar na lixeira, prontinho. Tarefa concluída. Já ficamos brincando o dia inteiro. E agora chegou a hora da gente comer. Eu estou com o hambúrguer e ele aparentemente tá brincando com uma bolinha, olha isso. Tem alguém digitando, parece que o gatinho tá precisando de alguma coisa. Ele quer dormir, parece que ele está cansado. Então vamos fazer ele dormir. É só fazer assim. Aparentemente, liberou mais um Bitsy pra gente. Vamos conferir. Uma cena. Será que é um coelho? Vamos clicar. Aparentemente, sim. É um coelhinho. Olha que massa, caraca. Olha os dentinhos dele. Ah, é muito legal. Acabamos de liberar o terceiro Bitsy. Eu tô dando uma olhadinha no manual dos Bitsy. E olha só que legal que eu encontrei. Aqui mostra basicamente todos os bichos que eu posso tirar. Tem cachorro, tem gato, tem peixe, tem pássaro. E tem Bitsy raros e lendários também. Os raros são pets como borboleta, camaleão. E os lendários tem até unicórnio. Já tem muito tempo que eu tô cuidando dos meus Bitsy. Eu vou aproveitar pra mostrar pra vocês todos os pets que eu já consegui. Eu tenho um cachorrinho, só que o meu não tá super Bitsy. Porque o meu tinha fugido, então eu recuperei ele de volta. Com ele eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 Bitsys. Com uma ênfase que a gente tem a Butterfly, que é um Bitsy raro. E uma coisa que eu achei interessante é que quando você faz o Bitsy virar um Super Bitsy, você libera um jogo pra poder jogar com o seu bichinho. No peixe, por exemplo, que eu já tenho nível máximo, a gente vem aqui em jogar. E olha só, é um joguinho mesmo, mano. Olha que da hora. Eu tenho certeza que eu vou conseguir esse desafio. Eu já tô na metade.
metade. Galera, eu tô muito dedicado nesse desafio e eu consegui mais dois, totalizando 8 pets. Esse que eu acho que é um sapo e esse que é um unicórnio. Tô cansado, mas vou continuar alimentando todos pra me fechar os 15 o mais rápido possível. Eu já consegui vários Beatsies. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só faltam 5. Gente, eu acabei de ganhar mais um presente. Aparentemente é um sushizinho ou um cogumelo, não sei. Mas vamos clicar e ver qual Beats liberamos dessa vez. Ele parece ser rosa e o nosso 11º Beats foi liberado. Galerinha, eu tava olhando aqui os meus Beats e olha só o que apareceu aqui. Apareceu uma exclamação. Deixa eu ver qual pet meu tá precisando de alguma coisa. É esse aqui. O que aconteceu? Ai, tá querendo carinho. Calma, um pouquinho de carinho. Pronto. Além disso, ó, a gente tá com uma comidinha nova. Parece ser uma coxa de galinha. Caraca, mano, mais um Beatsy. Esse Beatsy novo, inclusive, que a gente conseguiu, pelo que eu tô vendo aqui, é a tartaruga. Olha isso. Agora é só interagir muito com ela, porque eu preciso pra ela bem rápido. Bom, gente, confesso que eu tô um pouco cansado, tô numa preguiça, então aproveitei pra tirar um cochilinho. E claro, vou colocar meu pet pra dormir junto comigo. Pra colocar ele pra dormir, eu simplesmente vou agitando a caixinha assim, ó, de um lado pra outro. Olha só, ele bocejou e pronto. Ele está dormindo. E agora eu vou dormir também. Galera, eu tava upando meus bichinhos, normal, quando de repente eu liberei um novo presente. Eu ganhei simplesmente um Donuts. E pelo que eu tava vendo aqui no manual, o Donuts é do unicórnio. Ou seja, é um lendário. Vamos clicar aqui que eu tô muito curioso. Olha só o unicórnio chegando, galera. Caramba, mano. Temos agora um unicórnio. Com esse unicórnio agora eu tô com 12 pets virtuais. Eu tô muito perto, mano. Eu tô muito perto de vencer. Gente, eu acordei, fiquei um tempão cuidando dele e parece que eu consegui liberar um novo pet. Olha isso, ele é azul. Vou fazer um carinho nele, ó. Ah, gostei dele. Olha, eu consigo brincar com ele, ó. Olha! Ele ficou tonto. Gente, parece que eu consegui uma isca pra liberar um novo pet. Acho que eu vou ganhar esse desafio. Rapaziada, dá pra poder liberar o meu último Beatsy. Como vocês podem ver, o coração tá preenchido. E é esse dinossaurinho. É só terminar de dar alguns carinhos pra ele. E olha só, ele evolui. E agora vamos ganhar o último presente. E tá vindo nosso último Beatsy. Vamos pegá-lo. Vamos descobrir qual que é o último. Vamos lá na rosquinha. E olha só, o Beatsy é roxo. Caraca, que bonitinho. Olha isso. Ah, é o nosso último. Bom, eu acho que eu completei os 15 antes de todo mundo. Portanto, eu venci! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pelo visto, mesmo depois de ficar horas e horas cuidando dos meus pets, o Biel conseguiu encontrar todos. Eu sabia que eu ia ganhar. Eu sou um ótimo pai de pet. Principalmente os virtuais. E esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal.